O último foragido da penitenciária, Dom Abel Alonso Nunes, que fica em Bom Jesus, fica em a 603 quilômetros da capital teresina, foi capturado lá mesmo na região sul, lá em Cristino Castro. Jackson Laranjeira respondia por roubo e participou de uma fuga em massa da unidade, junto com outros 16 detentos, no dia 19 de fevereiro. Passou, foi tempo ele, né? Março, abril, maio, junho, né? Começando, comecei de julho. Passou o quê? 4 meses, né? É, 4 meses. 4 meses tomando gelada, indo pra festa, roubando um pouquinho, que ele não é de ferro, né? Porque ladrão é ladrão, né? Ladrão é ladrão. Uma vez ladrão, continua ladrão. Ele ainda ofereceu 3 mil reais para os policiais liberarem ele. Olha, rapaz. Rapaz, tentou subornar a polícia. Aí fica até mais ruim pra ele, viu? O caldo até engrossa mais. 3 mil conto, aí, Edmilson. 3 mil conto o bandido tem. É. E eu tô precisando só de 1.000, ele tem 3. Aí depois vocês vêm pra mim com aquela balela que vocês têm aqui de falar que o crime não compensa. O que tem de bandido rico no Brasil não é brincadeira, não. A Maria dessa aqui, só da conta da Maria, se tinha uns 200 reais, tem muito, coitado. Porque ela trabalha que só a porra. Se ela tiver 200 contas, ela tem muito. E o ladrão, o bandido, com 3 mil reais. A Laysa, aí você for na conta da Laysa, hein? Não, mas aí a Laysa, quando ela não tem, ela liga pra mamãe dela. Mamãe, estou sem dinheiro. Aí, mande o Pix, filha. E o Pix? Aí, bufo, 5 mil, dona Lapa. Tu é doido aí? É, tem condição, mas é um caba desse aí que faz porra nenhuma na vida. Tem 3 mil conto pra... Ó, 3 mil reais, Maria, né? Vamos ver, de quem é a matéria aí, Maria? É a Tony, é? Raimundo Antônio Black. Ele vai pra aí, parece que tá trabalhando de vigia, que ele anda num sono monstro, né? Né? Tô vendo aí. Tony Black, o repórter Coruja, na tela do Pancadão. A Rocha. No dia 19 de fevereiro, 17 homens fugiram da penitenciária de Bom Jesus. Estava faltando um ser recapturado. Nós estamos aqui com o Reginaldo, que é o homem coordenador geral, diretor exatamente desse setor. Este último já está nas mãos da justiça novamente? O último foragido da unidade foi recapturado pelas forças de segurança na unidade, lá em cidade de Cristino Castro. Nome do cidadão Jacques Laranjeira, acusado por roubo. Ele invadiu um domicílio na cidade de Cristino Castro. E como já havia as informações, a gente já estava no encalço desse interno, as forças de segurança de imediato já identificaram. E o que causa mais espécie, Tony, é que no ato da prisão, o Jacques ofereceu ainda uma portão de 3 mil reais para que os policiais facilitassem a fuga dele. Imediatamente foi dado voz de prisão pelo crime de corrupção ativa, além do cumprimento do mandado de recaptura. É claro que o sistema não quer que esses homens fujam, mas o que, faltou ali, na opinião sua, você que é o homem que coordena essa parte? Pronto, nós estamos experimentando, Tony, um momento de superlotação. O sistema tem 3 mil vagas, está quase com 7 mil presos. Infelizmente, eu costumo dizer que as ocorrências penitenciárias se assemelham a um acidente aéreo. Uhum. Geralmente, acidente aéreo ou é falha mecânica ou é falha humana. Infelizmente, a comissão de sindicância, porque o secretário tem sido intolerante em relação a essas ocorrências, não só para verificar se houve eventual responsabilidade do servidor, mas também para identificar as falhas, como você bem me perguntou. Naquela oportunidade foi identificado que houve uma fragilidade, houve uma falha humana durante a custódia daqueles presos. Mas o importante é que a Polícia Penal, a Secretaria de Justiça, vem aprendendo com essas falhas. Nós implementamos um protocolo de segurança mais rigoroso. A unidade de Bom Jesus não foi aumentado nenhum servidor. O que a gente fez foi uma mudança de cultura do policial. Levamos qualificação, capacitação. E graças a Deus, de lá para cá, não experimentamos mais nenhuma ocorrência. Esse trabalho de capacitação, como você bem disse, está sendo feito em todo o estado. Todo o estado, a gente tem buscado implementar o protocolo de segurança, um procedimento que foi
importado do sistema penitenciário federal, que vem dando certo, que foi colocado na casa de custódia, quando você bem acompanhou o repórter policial. Casa de custódia toda semana tinha óbito, tinha fuga, realmente era uma terra sem lei. Só que hoje quem manda é o Estado, e o que aconteceu na José Bamalete está sendo replicado lá em Bom Jesus também. Na lente, então na tela da TV Antena.